Tamo no ar mesmo, com mais um rec aqui no Multishow. Eu, a Lenise, a minha musa abóbora, minha laranja mecânica, Bruna Camon, que, aliás, tá uma gata hoje, viu? Ó, oh, vou dizer pra você, essa abóbora vira uma carruagem, tá? E o que é que temos hoje no programa? Hoje o programa, menino, tá uma variedade incrível. A gente tem entrevista, tem festival, tem bastidores, daquele jeitinho que a gente adora. Um verdadeiro, um cardápio completo, exatamente, diria assim, né? Então, minha então, gente, simbora? Vamos embora. Dá um rec. O programa de hoje começa no maior autódromo do Brasil e a gente mostra o que a Itz organizou com as marcas parceiras no Festival Interlagos. E passamos pela festa de lançamento do álbum de estreia da cantora Crystal, que participa do Alerta Experimente. E você confere a segunda parte do nosso papo com o artista plástico Eduardo Cobra. E a nossa seleção REC tá um com mais um filme favorito pra você. Ó, não sei se vocês se lembram, já tem um tempinho isso, nós mandamos Maranhenses lá pro Festival Interlagos, edição Motos. E ele se empolgou tanto, o bichinho adorou, que agora, dessa vez, ele foi conhecer de perto a edição Automóveis. E não por acaso, ele tá certo, coberto de razão, ele ama esse evento, porque mais uma vez a Itzon entregou tudo nas ativações com as marcas. E aquele danado, aquele baiano retado, fez o quê? Conferiu uma por uma de pertinho pra trazer aqui pra gente. Olha só. Olha, se você é apaixonado por velocidade, adrenalina e tecnologia sobre rodas, fica com a gente, vem dar um rolê aqui, ó, no Festival Interlagos Edição Automóveis 2024, que tá cheio de novidade. Nosso DNA nasceu lá na moto, aí a gente transportou tudo aqui pro automóvel. E o automóvel, ele em 3 anos já tá mostrando a sua força e já chegou em 2024 gigante. Então a gente já veio para uma arena aqui, que Interlagos proporciona pra gente, mostrando toda a força do segmento. Teve aproximadamente 100 mil pessoas aqui ao longo dos 4 dias de evento. Aproximadamente 8 mil testes que foram realizados. São várias pistas, a gente tem a pista de off-road, a gente tem a pista principal de Interlagos, a pista para demonstração dos features, né, de um parque assist, de uma direção autônoma, que é muito legal, a oportunidade das marcas mostrarem, né, as particularidades de cada veículo. Essas estruturas são o resultado de 10 meses de trabalho de um time multidisciplinar composto por arquitetos, engenheiros, calculistas, engenheiros elétricos e criativos trabalhando nessa solução. O resultado é esse que vocês estão vendo. A gente está muito feliz pelo impacto visual que elas trazem. Muitas pessoas nos abordam perguntando se de fato elas são estruturas temporárias, porque elas trazem esse aspecto de uma estrutura fixa, né, de uma estrutura permanente. Então, o que é descartado é realmente muito pouco, e toda essa estrutura, toda essa grandiosidade, tudo isso vai ser reutilizado em outros projetos, para outras marcas. Então, é um trabalho muito legal, também sob a perspectiva sustentável. Santander é o banco oficial aqui do evento, tá super bacana. A gente trouxe muitas novidades para tanto para o cliente final quanto para os parceiros. Dentro do nosso stand aqui a gente tem a Ferrari, que é a Ferrari que foi pilotada pelo Alonso e pelo Massa alguns anos atrás. Além disso, a gente tem empresas parceiras que estão aqui conosco, a Web Motors e a Santander Auto. A gente tem um labirinto ali que o cliente, de alguma forma, se ele acerta o labirinto ali, ele tem a condição de ganhar brindes.
Além disso, a gente também está sorteando voltas de Ferrari por todo o autódromo. A gente tem aqui os test drives de BYD, de Volvo e outras mais aqui que a gente tem parceiras. A gente está trazendo a nossa Blazer elétrica em primeira mão. A gente ainda nem lançou o carro, a gente fez um pré-lançamento para a imprensa. Então, estamos com o carro aqui maravilhoso, acho que maior autonomia da categoria, um carro sensacional. Estamos também aqui com o nosso novo Spin, que a gente lançou no começo do ano. Temos aqui test drive da Blazer, da Silverado, do Camaro. Então, temos um portfólio super bacana aqui para o pessoal conhecer e aproveitar e vir aqui experimentar os nossos carros na pista. O cliente vem aqui, consegue ver carro a combustão, carro híbrido, carro elétrico, as últimas tecnologias que existem no setor automotivo, além de diversas ativações e atrações que existem aqui para pessoas que gostam de velocidade, pessoas que gostam de tecnologia, pessoas que querem vir aqui com a família, com os filhos. Tem muito pai trazendo filho para ver aqui os carros, para se divertir. Aqui no nosso stand, por exemplo, a gente tem uma pista de autorama. Muita gente está vindo brincar aqui com o autorama, porque é algo que remete tanto para a infância do pai como para o filho que é pequeno hoje, né? Essa participação fez com que a Neta realmente, pela primeira vez, aparecesse publicamente em âmbito nacional, né? Uma vez que esse festival atinge o país inteiro, nos trouxe bastante notoriedade e tivemos a visita de diversos concessionários interessados na marca, clientes que vieram pela primeira vez conhecer os nossos produtos, e aí colocamos a nossa marca pela primeira vez também presente no mercado nacional, né? Lembrando que a Neta está vindo para o mercado brasileiro para se estabelecer, né? Ela já anunciou essa semana que vai montar uma fábrica e realmente vamos produzir os veículos aqui no Brasil, para o Brasil e para exportação de países da América do Sul. Aqui no evento estamos trazendo os três carros, o Neta Aya e o Neta X, são dois SUVs, um menor e um maior, e o Neta GT. O Neta GT é um cupê esportivo que vai ser lançado mais para o final do ano. A gente lançou três modelos aqui no festival, o Ora, né, o Ora bastante conhecido já, um carro extremamente descolado, 100% elétrico, mas é uma série especial. É uma série especial que a gente fez numa collab com a Pruve, uma marca de streetwear, a primeira collab 100% brasileira. O carro está ainda mais estiloso, realmente uma pintura especial. Também tem uma linha de produto chamada Tank, então foi a primeira apresentação desse produto. É um off-road também, plug-in, está fazendo extremo sucesso. É um carro laranja que está no nosso stand, chama muita atenção do público. E a terceira linha é a linha Way, que é flagship da marca. Então é o máximo em termos de sofisticação, tecnologia, design diferenciado. A gente teve a oportunidade aqui de olhar para o nosso portfólio e num lugar tão icônico, mais uma vez aqui no Autódromo de Interlagos, e o cliente poder experimentar dirigir na pista um Mustang GT, um Mustang Mach-E 100% elétrico e também uma picape que é praticamente de corrida aí, a Ranger Raptor. Então um nível de experiência muito grande, e a gente fez isso tanto no on-road, na pista que tão conhecida aí pela Fórmula 1, mas também aqui no off-road, com um parque muito legal. Pista muito difícil, bastante técnica, onde a gente colocou a F-150 e também a Ranger Raptor para poder que os clientes entendam um pouquinho e conheçam o produto. O festival ele se tornou um evento não só de experiência motor, que é considerado hoje o maior evento de experiência motor do mundo, mas também um evento de entretenimento. Então você vê muita família aqui dentro, né? Pai, mãe, crianças pra caramba. A gente tem uma arena aqui que foi muito legal, estava sempre lotada. Então o evento se tornou também entretenimento. Tendo um boom de carros elétricos aqui chegando no Brasil, qual é a sua visão com relação a isso? Eu acho que é uma coisa que veio para ficar, é evolutiva, não tem jeito. Eu tenho um carro eletrificado, que é inclusive GWM, adorei o carro desde a aquisição, e eu acho que é uma coisa que veio para ficar e é mais uma alternativa para um mundo melhor, né? Prefiro muito mais os carros elétricos, né? Até porque acabei de fazer um test drive ali da Neta, incrível, não dá para escutar nada do motor, se acelera, já foi a 100, você nem sente. É incrível, só a gente precisa ter um pouquinho mais de estrutura para receber esses carros elétricos aqui, mas fora isso, acho que a gente também está trabalhando muito para chegar nesse nível. Eu sou uma recém-habilitada, então hoje estar no meio de um evento automotivo é muito especial para mim. Eu venci o meu medo de dirigir e eu estou há mais ou menos uns 6 meses dirigindo num trânsito insano de São Paulo. E hoje eu posso dizer com toda certeza que eu gosto muito de carros e eu quero incentivar ainda mais as mulheres para que elas estejam nas ruas assim como eu e também estejam presentes nesses eventos, que é importante, né? Esse ano o evento supriu aí todas as expectativas. A previsão era ter um público muito superior ao evento ocorrido no ano passado, com essa expansão que nós tivemos esse ano.
um maior número de marcas participando, com um número muito superior de test drives realizados. O resultado foi muito bom. Eu espero que me encontrem algo que me complete. Eu sou tão melhor em banda, baby. Pela noite nós andamos sem onda. E a cantora Crystal escolheu Miss aqui em São Paulo para lançar o seu álbum Epifania. É som, imagem e narrativa unidos numa experiência artística completa. Por isso I love, eu já tô aqui com a estrela da noite, minha gente. Crystal, direto de Porto Alegre pro mundo, trazendo a sua epifania. Então, epifania é uma junção de gostos musicais da minha família, da minha vida, da minha história. E vem celebrando, né, a música preta brasileira, a soul music brasileira. Como é que foi o processo criativo disso aí? Cara, então a música e a imagem, o som e a imagem andam muito juntos pra mim. Então sempre quando eu crio alguma música, eu sempre imagino um cenário, uma cor, alguma coisa. E eu queria muito que a minha música me teletransportasse pra algum lugar e tivesse essa sensação com o público. Então eu criei um cenário, uma dimensão, a epifania, onde a inspiração ela é a principal diretora, né, da história. Então a epifania virou uma animação, uma fantasia incrível, onde a soul, que me representa na animação, ela encontra a sua própria voz. Então lá ela se depara com obstáculos, com novidades, com conquistas. Que doideira. Parece que, sei lá, parece que eu já conheço esse lugar. Aqui é o meu lar. Bem-vindo à dimensão da epifania. Os artistas vêm pra cá quando criam suas melhores obras. Em um instante ou em alguns anos, eu estava lá. Eu simplesmente cheguei. Esse projeto do Alerta Experimente, do Multishow e do Canal Bis, é muito impressionante, porque é isso, né, amigo? A gente tem esse respaldo quando a gente fala de músicas, de festivais, de videoclipes. Então, usar essa visibilidade do ecossistema Globo, na verdade, não só do Multishow e do Bis, mas todo o ecossistema, para impulsionar artistas que são muito talentosos e que fazem muitas coisas, é 10 de 10. Quando a Multishow potencializa, quando o Canal Bis potencializa através desse projeto, eu me sinto muito realizada, me sinto ouvida, me sinto reconhecida e com várias oportunidades, assim, né? Criativa. Meu som, minha vida, eu nasci epifania. Porque eu tô sabendo que tem dedo seu nessa história toda aí de epifania, hein? Fui intimado, né, pra entrar nessa aventura com a Crystal, fazer um álbum de soul. É algo que a gente não tinha feito ainda. Nós vinha do rap, do trap. Foi uma experiência nova, foi um desafio, foi muito bom. Quero que geral escute. Tamo ansioso pra ver como é que geral vai receber esse nosso novo trabalho aí. Bom pra mim. Tem alguma novidade que você pode já adiantar aqui pra galera? Agora o foco total é na nossa turnê. Como o álbum é todo inspirado na soul music, a gente quer trazer os elementos da soul music. Uma banda, uns arranjos muito lindos, backing vocal, dança. Poder rodar o Brasil, chegar em algumas pessoas que a gente não chegou ainda. Quero fazer um show que seja nostálgico. O que eu posso dizer pra vocês é isso, gente. Devorem Epifania, porque esse álbum tá maravilhoso, tá incrível. Parabéns. Obrigada, é um sucesso pra vocês. É nóis, tamo junto. वो फिनिशिंग लाइन वो 198 किलो वो बुल्सआई कौन दिखाता है कौन उठाता है इरादे ये इरादे ही तो हैं जो मुट्ठी में भर लो तो दुनिया उठा दे जो जज्बा और जुनून के दो पैरों पे चट्टान की तरह खड़े हैं क्योंकि इरादों को दिखाई देता है अपनों की नजरों से जिन्हें सजाया जाता है अपनों के हाथों से तभी और जब इरादे पूरे होते हैं वादे भी जश्न बनाते हैं करो पूरे अपने इरादे अपनों से किए सभी वादे SBI लाइफ अपने लिए अपनों के लिए प्राउड गोल्ड स्पॉन्सर ऑफ द इंडियन पैरालंपिक्स टीम Ó,
Olha, eu tenho certeza que você já deve ter visto uma arte desse cara espalhada em algum canto desse mundo. O nome dele é Eduardo Cobra, que é um dos maiores muralistas do Brasil. E a gente bateu um super papo com ele no estúdio em Itu. E você confere a segunda parte a partir de agora. A procura da batida perfeita. A procura da batida perfeita. Toda uma parte do ateliê que é muito emocional para mim, né? Muito, assim, sensitiva, porque traz muito da minha história. Os murais que eu fui fazendo pelo mundo, eu guardava as latas de spray, né? E aqui eu tenho essa coleção, que, sei lá, tem milhares de latas aqui, e foram de murais realizados pelo mundo todo. E agora é artista, não se mistura com... Eu comecei com uma prateleira pequenininha num outro ateliê que eu tinha, na Vila Madalena, e agora eu tô com essa prateleira aqui, que já não cabe mais nada. E aí, o que que acontece? Essas latas aqui, eu crio um novo significado para elas através dessas peças aqui, ó, com murais feitos pelo mundo. Então eu acabo trazendo aqui para essas latas e guardando tudo isso aqui como a minha história. Onde anda, onde fica, onde vou? A procura da batida perfeita. Quando eu passei a pintar com meu próprio pincel, quando eu deixei de copiar outros artistas, quando eu tive uma característica marcante no meu trabalho, conectada aos meus valores e tudo mais, eu passei a receber esses convites pelo mundo todo, como vem acontecendo até hoje. E cada lugar é uma experiência diferente, né? E eu hoje procuro tirar proveito dessas experiências, me enriquecendo culturalmente, que é o que eu mais busco nesses lugares onde eu tô. Então, se eu tô lá na Índia, eu vou visitar todos os templos, todas as galerias, os museus, todas as possibilidades culturais possíveis para aprender. Então, eu tenho uma sede em relação a isso. Então, essas viagens possibilitam isso para mim. A primeira vez que eu entrei lá na ONU foi para ver a obra Guerra e Paz do Portinari. Mas eu nunca imaginei que anos depois eu estaria com uma exposição nessa mesma sala. E nem muito menos da oportunidade que eles me deram de pintar a fachada lá da ONU. Um muro que jamais havia sido pintado anteriormente. Foi um processo muito complexo, porque ao mesmo tempo que eles me convidaram, no meio do caminho a burocracia foi tamanha, porque são 193 países e todos precisam estar de acordo que esse trabalho esteja ali. Você tem nesse muro, que é o muro da ONU, mas que dá para a rua, você tem as leis que regem a parte interna da ONU e as leis externas da cidade de Nova York. E a gente teve que se deparar com toda essa documentação que eu não tinha. Então foram meses e meses. Chegou num ponto que eles chegaram a desconvidar. A realidade é essa. Porque estava tão difícil a parte de documentos necessários que eles estavam preocupados com, até mesmo com dano ao patrimônio, pelo fato de ser tombado também patrimônio histórico. Então tinha muita coisa complexa ali. Deixa, deixa eu dizer o que penso dessa vida. Preciso demais de cada paz. Segura! Movido por esse ímpeto que eu comentei, quando eu recebi essa notícia, eu peguei um voo e fui pra lá e falei: olha, vocês convidaram, agora vocês não podem mais voltar atrás e eu vou encarar isso de alguma maneira. E foi um trabalho importante pra mim, porque essas mensagens que eu venho trazendo ao longo do tempo, né? Proteção dos povos indígenas, dos animais, a questão do racismo, das guerras, da violência, todas essas mensagens eu tive a oportunidade de colocar ali realmente nesse lugar importantíssimo, né? Então foi muito conectado à história do meu trabalho. Tiro no pé. Aqui dá para entender um pouquinho do processo, né? Então, a partir disso daqui, eu faço os desenhos, primeiro em preto e branco, tá vendo? E depois do desenho em preto e branco, eu começo a trabalhar as camadas de cor. Então, esse trabalho aqui, ele não tá pronto, ele tá 60%. Foi a partir disso daqui que eu pintei o mural da fachada da ONU. Aqui você já vê o resultado final dessa obra, que é como nós vamos entregar o mundo para as próximas gerações. Para mim
já foi mais fácil lidar com isso. Quando eu tinha 20 anos tal, eu falava, meu, que se dane, pinta por cima, não tô nem aí. Mas vai passando o tempo, eu fico imaginando que é possível manter esses trabalhos. Então, o que, que eu penso? Quanto melhor for preparada a superfície, o material que eu vou utilizar, esse mural ser invernizado, a gente ter uma iluminação correta, não ter vazamento, não ter nada, porque é o material mesmo no mundo todo. Mas isso possibilita que novas gerações possam ver esses trabalhos. Na vista, pela vitória, pelo triunfo, conquista, se é pela... Tô falando isso porque, sei lá, eu tenho um filho de 8 anos de idade. Se eu vou para Nova York, eu quero mostrar para ele obras do Kate Haring, do Basquiat, anyway. Se eu vou para Inglaterra, se eu tô lá em Bristol, por exemplo, eu quero ver as obras do Banksy. E eu quero que as próximas gerações tenham essa possibilidade. Então, o que que acontece? Existem esses murais ainda, mas são poucos. E a história da street art estava muito descartando muito rapidamente. Então, por exemplo, você ia para um festival nos Estados Unidos, pintava lá um prédio. No festival do ano que vem, eles apagavam esse prédio e outro artista pinta por cima. Eu hoje imagino que isso é totalmente desnecessário, porque tem tanto espaço para pintar, né? Tem tanto prédio disponível, tanto muro, tanta possibilidade. Para que apagar o trabalho de um artista que muitas vezes ficou ali 5, 10, 15, um mês pintando aquilo? E sem contar que a maioria desses artistas, como é o meu caso também, muitas vezes não tem dinheiro nenhum envolvido. O cara faz isso porque ele quer colocar o trabalho dele ali, pelo amor ao trabalho e tudo mais, a oportunidade de estar ali. Agora você imagina todo o esforço envolvido para chegar lá 6 meses, 1 ano depois, o trabalho não está mais. Então hoje, respondendo resumidamente, eu sou favorável a que os murais sejam preservados e bem cuidados. Conquista, se é pela glória, uso meu trunfo. A rua é nóis. Voltamos de nós, vivemos por nós. Sucker love is heaven sent you. Pucker up our passion spent. E aí? Galera do REC, tudo bem? Rodrigo Marangoni aqui, diretor executivo de criação da galeria. Tô aí com uma diquinha que me pediram para dar para vocês, o que eu ando lendo, do que eu ando ouvindo, do que eu ando consumindo. Hoje eu tô lendo um livro chamado Extremamente Online, Extremely Online na tradução. É da Tara, que é uma escritora que escreve para o Washington Post, e o livro ele aborda basicamente a cultura da internet desde a sua fundação, né, desde o comecinho da internet, das antigas redes sociais, do MySpace, dos vlogs, enfim, ela traz uma leitura muito contemporânea sobre cada um desses movimentos culturais que a internet fez parte e faz uma análise muito ácida, muito crítica sobre o tema. Então é um livro que eu estou lendo, não terminei ainda, mas está sendo muito interessante o ponto de vista dela sobre, né, cultura digital no geral, mas sobre esses temas que a gente passou tão rápido e a era da internet, né, a gente está correndo com uma velocidade absurda e ela traz isso dissecado ponto a ponto, desde o surgimento ali da internet até a nossa primeira rede social e até acompanhando a evolução do design e também de como a gente consome, da interface do produto, né? Antes a gente tinha os computadores de mesa, hoje a gente tem os smartphones e como tudo isso mudou o comportamento da sociedade. Então é uma diquinha super legal. Acho que não tem esse livro em português ainda, mas confiram lá. Quem sabe vocês acham. Não falei que tava demais o programa hoje? Curtiram? Até que você tem razão, né? Viu? Teve razão dessa vez. Mas, ó, gente, quem perdeu já sabe, né? Que chore. Tô brincando, gente. Ó, quem perdeu pode acessar os nossos conteúdos através das nossas redes sociais. @programareclame. É simples, fácil. Você chega lá, tem esse conteúdo, tem outros conteúdos exclusivos. Exato. Nudes do Allen. Nudes mesmo em promoção, aproveitem. Ó, quero agradecer aqui a Japan House, que recebeu a gente. Esse lugar incrível. Lindo. Que fica no coração da Avenida Paulista, em São Paulo. E sempre tem uma exposição mais incrível que a outra, viu? Eu já estive aqui, estou aqui agora e vou voltar também. Que bom, você vem comigo? Eu sempre, então, amor. Então, simbora. Vamos embora, E vocês então, também. Né? Bora? Beijo. Tchau.